Pô, agora tá Dá pra pra jogar jogar o o PUA que PUA que controla controla vários vários times times lá. lá. Não, Não, com com vários vários caras caras do do time time lá. lá. Eu Eu vou vou de de Muzi. Muzi. Fala Fala galera, galera, beleza? beleza? Mamuta e Mamuta e meia meia 69 na área e hoje com mais um vídeo de Rainbow Six ou Six pra vocês com Glaglá. Glazuriti! Eu Fala falei. galera, Tá jogando? beleza? De filtro aqui. Você tá gravando? Não, não. Eu não tô prestando atenção, desculpa. É aí o DD, The Dark. E E aí, galerinha? aí, galerinha? Fim da localização das bombas. Vou colocar um. Salve. Eu vou colocar dentro de novo. Vai colocar o quê? Ah. Vamos fazer easter egg em cima de easter egg. Hã? Como? Easter egg em cima. Não entendi. Eu aqui, mano. Easter egg em cima de easter egg. Easter egg em cima de easter egg. Não entendi. É doido. Ah, tá. Bloqueei. Chelsea? Olha, mano, tu pegou um drone. Peguei um? Olha mesmo! Cadê? Ó, vou botar aqui na entrada do buraco de minhoca aqui. Foi não, eu já tô aqui já no buraco de minhoca. Ô, cacete! Tá nada, cadê você? Beijo, mano. Tô lá no final, me forçando, mano. Ah, é, tá. Então pega aqui. Ah, tem gente entrando aqui, ó. Já tem dentro. Aqui, ó. Olha o cara me matou. Aonde? Foi aonde? Ah, mano, que mentira. Vai cegar tua irmã. Puta, ele passou, hein? Mentira! Tinha bomba ali? Claymore. Ah, viado, vocês não me avisaram que tinha Claymore ali? Sinto. É, você tem que prestar atenção, mano. Você que tá fazendo a play. Ah, e a gente tava com um a menos ainda. Qual é o nick? Pomar Velox? Que velar? Pomar Merece Velox? TK. Merece TK. Esse nome aí é estranho, Tomás Turban. Ô, demora! Ah, esse a internet se pomar, velar aí, ver filho da puta, sei lá. Mantenha as bombas protegidas. Ah, me deram TK. Ah, lá o que. Foi esse filho da puta, esse pomar aí, ó. Da Nossa, puta. velho, ele. Ah, não. A gente vai. Foda-se também. Ah, velho, que lixo esses caras, mano. Já vou relatar. Relata. Comportamento ofensivo. Eu vou xingar. Ele fica fugindo, esse Leo que não sei o que.
Xinguei, foda. Quem foi que te deu TK? Quem foi que te deu TK, Dede? Esqueci o Pomar. O Pomar, foi o Pomar. Não, não foi ele não. Mas eu acho que o Pomar me deu TK, esse filho da puta. Eu tô com 14 de vida. Foi o... Alguém me deu TK. Eu por quê, bot? O Pomar que me deu TK, esse filho da puta. Mano, troca de arma, por favor. Ai, esqueci. Ai, não vi. Eu falei. Eu não vi. Deixa eu xingar também. Porra, mano, vai tomar no cu, velho. Joga direito que nem gente, fica dando TK nos outros, mano. Se não quer jogar, sai dessa porra. Porra, joga que nem homem, caralho. Ele falou alguma coisa? Não, falou nada. Olha lá, achando que sabe jogar. Bicho lixo do caralho, velho. Vai tomar. É, ele tá. Ah, ele tá em desvantagem. Vou falar lixo. Vou xingar. Ah. Nossa, dois lixo, mano. Dois lixo jogando. Olha o não sabe jogar. Não sabe jogar. Dois lixo jogando. Vai tomar TK. Ô, dá TK. Um dá TK no Leo. Um dá TK no Leo que eu vou dar TK no outro, ó. Eu vou dar TK no Pomar, que deu TK. Ó, falei que o Pomar tinha me dado TK. Ele tá com vermelho. Ó, o Pomar me deu TK e o outro deu TK no DB. Proteja as bombas. Olha, eles estão fugindo, cuzão! Toma, trouxa! Você também, fala baixo aí! É, você está matando os caras aí, mas ó... Estão me ouvindo? Não dá, né? Tô. Só mais 5 segundos. Não tô ouvindo o Germa, não. Não, tô ouvindo. Estão me ouvindo? Eu tô. Tá me ouvindo, Dede? Tô. Ah, o cara fica fugindo desse lixo do caralho. Reporta. Volta, Germa. Tá abrindo aí, cuidado. Ah, morri. Onde? Não dá, velho. É pena que eu vou tomar ban se eu sair. Não, sai não. Só vamos botar os três pra desistir, vai. Como que faz não, pra tá desistir aqui? Eu vou relatar o Pomar. Ah, vou mesmo. E o outro também. Relatei. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Boa, Dede. Porra, joga direito, velho. Caralho. Ah, mentira, mano. Ó, oh, o moleque do Tebre te chamou pra pai. Quem que tem ele? Você tem, Jô? Eu não. Não. João? Não, mano, que eu falei não. Ele não tá me ouvindo. Não tem não. Tô na party?
Ele falou que não tá te ouvindo não, João. Fala alguma coisa, suas piranha. Tá ouvindo eu? Alguma... É. Acho que não. O que que tá vendo, velho? Ah, pera aí, tá do nada, não sei o que acontece, não sei se eu puxei o cabo a mais aqui do carregador. Jumento. Já entrou no Dragon City hoje? Pomar, vou te perseguir, filha da puta. Não, eu não cara, tô... me xingar de ruim, velho. Meu Deus, velho. Quem? Bora, peste. Vou lá. Ô, oh, sabe o que eu vou fazer, João? Se eles estiverem atrás das paredes, vou jogar um pipoca. Vou gastar uma pipoca com os filha da puta. Melhor ainda se tiver os dois. Putz, aí eu sou banido. Não é banido não. Porque eu já matei dois do mesmo time 4x4. Os dois estavam juntos, só foi uma e não foi banido. Oh, mas ela pede os bagulho quando eu tô jogando. Aqui em cima não estão. Só se tiver na outra sala. Estão em cima. Ah, estão aqui, ó. Ah, aranha dos infernos! Ah, dona. Que? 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 Ah, mentira, peguei bits, mano. Ó, o pomar do seu lado, gente, mano, aqui, ó. Aonde? Ah, não vi, pera. Tá comigo aqui, ó, toma aqui. Aqui, aí, vai, atira. Boa. Ah, morri. Não, você é burro. Me ajuda aí. Vamos fazer suf nele. Ah, é, ó. Olha lá. Ah, que lixo esse cara. Agora ele não pode mais atacar. Ele foi ajudar o amiguinho. Ah, é. Ai, que lixo, ó. Tá me atrapalhando, fica na minha frente, o animal. Cuidado. Lá embaixo. Ai, que filha da puta, fica me atrapalhando na minha frente pra eu dar tiro nele e me fuder. Fica na minha frente mesmo, trouxa, você morre, trouxa. Se o cara aparecer, ele não, fica mesmo. Não, que morre. Não, ele toma tiro se dos inimigos. Não, mas... Ah, bom. É tão burro que vai se fuder. Ó, o Black Baby tem que entrar na minha frente. Ele tem que entrar na minha frente também. Vai, você fica de escudo, trouxa. Ah, se fudeu! Se fudeu, trouxão! Ah, não, essa merece, velho. Eu vou falar, se fudeu, trouxa! Se fudeu, trouxão! Ficou na minha frente, tomou tiro do inimigo! Caralho, se fudeu lindo! Você deve recuperar o desativador. Tem mais 10, o cara tá aí não. Deixa eu ver se dá pra colocar aqui. Deve ter lançapão, tem lançapão em cima. Não. Por que não aqui? Outro, isso aí, isso aí, nessa janela. Vai virar. Não. Esse é o nosso janela. Em segundos restantes. Banheiro, olha o banheiro. Aí! Boa! Você derrubou o desativador. Vai lá. Esta é a agente das forças aliadas.
Vai mirar, reto. Não dava tempo. Ele ficou me atrapalhando aquele lixo, velho. Os caras. Não. Aqui, ô, tá. O cara me matou, velho. Só porque eu morri, mano. Me deu TK, nada a ver, mano. Olha lá, ele tá falando lá o lixão. Vamos lá. Posso? Ih! Vem 2v1, seu pato, vem 2v1. 2v1. Quer x1? Vem 3v1, 2x3. Vem 3x1, olha que você vai se fuder, hein? Não pede isso. Ele quer que a gente vá os três contra ele. Ele vai tomar no cu bonito. Piroca. Eu falei, você tem certeza do que você tá pedindo? 3x1? Já pensou? É que é leu que não sei o que bot lá. Ah, não, eu não vou entrar nesses caras não, tio. Ah, ele vai tomar um pau fodido, ele quer 3x1, é nós 3 contra ele. Vai se fuder, só o dedar que o João acabou com ele. Não, eu nem quero, o cara é doente, o cara vai me chamar de doente. O cara me chamou de doente, o cara me dá TK e quer me chamar de doente. Um pau na lomba. Nossa, pior que eu tô gravando, eu xinguei esse filho da puta. Tá, ele entrou, sei lá que diabo ele fez. Aquela hora lá ele ficou me atrapalhando na frente, eu falei, vou ficar de propósito até. Vou deixar ele na minha frente de propósito, de costas pra janela, né? O inimigo veio lá na janela, fuzilou ele, fui pro alto do jogo, falei: vai, lixão, seu trouxa! Sete. Ele ficou putão! Fala, galera! Acho que até eu contra ele, eu acho que eu matava ele. Cala a boca! Ah, não! Ah, vai tomar no cu! Banheiro pipoca, velho! O Matheus ia. Eu não queria nem imaginar se o Matheus tivesse aqui. Ele ia ficar no alto do jogo um tempão xingando os caras. O cara é chato, mano. Eu denunciei o Pomar. Também. Os caras, pelo amor de Deus, mano. É um jogo, velho. Eu sei que eu fico bravo também por causa do jogo, mas pelo amor de Deus, velho. Não, mas eu fico bravo assim, mas eu não dou TK no cara. Eu vou lá, xingar o cara. Ai, vem x1. Eu vim x1. Vem x1, seus lixos. Aí o cara me chamou de doente. Falei, quem me matou foi quem, seu noia? É, boa. O cara me chama de... De noob, vai dar o cu, velho. Boa. Vai dar o puxa, vai. Ó o outro, tarado é... Quem? É o Kelly. Tarado é o Kelly. Outro time. Olha o nome dos caras. Tarado é o quê? Tome o troll. Isso é difícil pra ler, mano. Solid by Crazy. Cada nome, viu? Pior é Mamutei 66, não. Não, não. Deus bem. Vai tomar no cu. Eu montei, entendeu? Eu sei que você vai. Sai! Vocês estão no áudio do jogo? Não, tô no áudio do...
Eu tô bugado, mano. Oh, droninho preso! Vou colocar outro aqui, então. Vou colocar um aqui nesse corredor também. Germano, obrigado. Deixa o drone aqui, ó. Deixa um bagulhozinho aqui, ó. Ah, já prendi dois drones já. Olha lá, aqui, um no corredor. E outro aqui. Deixa o drone lá em cima. Ah, agora já foi. Já soltei todos. Esse daqui, burro. Opa, opa. Ó, destruíram aqui o alçapão Mária. Com mais vídeo, um mijando do alçapão Mária. Esse Rodrigo tá não tem noção do perigo, ó, tá. Ó, tão caindo aí, ó. Vem essa porra. Dedezinho. Vários pássaros. Ah, mano, nossa. Da onde, Dê? Da onde? Dentro do banheiro. O cara vem, peitou, eu nem vi. É o que você falou? Ah, o cara me matou. Você não vai? Online? Eu não, tô vivo. Nossa. Eu só recebo deitando. Nossa, velho, que é isso? Estamos tomando uma paulada. Tá pra colocação? Não. Nossa. Da onde? Nossa. Filha da puta. Ele matou todos dali, ó. Que eu fiz? Tá louco? Tô zoando. Tá sempre por colocação, né? Tá bom, aquele burro. Por que eu perdi ponto na outra? Tá por colocação essa bola. Não tá, não. Tá sem colocação. Tá o caralho. Ah, não sei, eu... Pode cair de novo. Cai de boca. Não perder ponto, nem um filho da puta aqui. O João deu risada porque é por colocação. É, falei, porra. Nós ganhamos. Não tá perdendo. Eu já sou bronze mesmo, que vai fazer diferença. Ah, vai se ferrar, né, caralho. Desgraçado, ele tá rindo aí, que nem desgraçado aí. Coloca onde, onde tá? Vai ganhar o caralho! Ah, não, agora nem precisa mais. Vou colocar na escada aqui, ó. Ai, ficou com o droninho preso! Isso, coloca... coisa do... dele aí pra me fuder, caralho! Ixi, te fuder... Mano, você pega o drone, mas arruma, faz favor. Vou arrumar aqui na entrada da... uma aqui. Mas não deixa expor pro trouxa. Ah não, deixa aqui, ó. Deixa aqui, ó. Ah, tem outro lá. Mais perigo é tá. Dedo no cu, é dedo na buceta. Ó, vou deixar um aqui posicionado aqui na altura da escada aqui. O terceiro, deixa eu ver quanto. Ah, não tinha um terceiro? Eu só capturei dois. Ó, a defesa tá aqui. Em cima. Aonde?
Oi, Felipe. Eles estão tudo em cima? Mas tem um aqui em cima. O Fred Mercury morreu? Prateado. Aonde? Difusão ainda tá aí. Onde ele? Ele tá aqui em cima ou tá embaixo? Mentira, mano. Só tô marcando. Olha que bala mentirosa, mano. Nossa. Onde eles estão, João? Não sei. Só tô marcando difusão. Banheiro, será que estão no banheiro? Não sei, vai lá ver. Vai com calma. Ô, moleque, mano, caralho. Agora que eu acho que desse. Aqui, ó. Pô, louco, acho, tem tá um fora do banheiro, cagão, ele colocou, mano, uma Claymore ali. É, eu vou ver. Vai dar a volta, cuzão? Vai, tem certeza? Acho que é, né? Essa é nossa. Mas brabo. Só mais 15 segundos. Destruí tua Claymore, trouxa. Faltam 10 segundos. Resta um inimigo. Nossa. 5 segundos restantes. Boa! Chama, senhor. Chama! Nossa! Passei a vida toda vendo o Daniel Alves lateral direito agora. Minha desligação. Boa noite, Marilene. Boa noite, Marilene. Boa noite, Tainha, Vinho. Tem aqui, João. Tônico do Cagó. Já tá aqui. Pau do game, ixi. Eu quero ele. Ixi, que você ia falar aí, João. É que eu não sei clipar. Meio atacante. Eu vou clipar. Ah, não é atacante. Ixi, mano. Nossa, eu gosto dele, mano. Foi você que falou. Pegar. Não, você não ouviu. Eu falei pau do game. Verdade, que eu quero. Saiu na live? Claro, né? Não, o Verdade tá falando. Oi, amores. Porra, escrevi. Que bagulho feio, mano. Isso, reporta aí. Deixa eu reportar aqui embaixo. Já capturei um droninho? Faz um bagulho, pai. Eu já reforcei aqui. A porta. Sai daí, ô pai. Da onde que eles estão? Onde que eles estão? The Dark Est morreu aqui. Nossa! Vou salvar. Uhum.
Eles estão aqui, ó, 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 Zofia aqui, ó, Zofia. É, mas tem um aqui nessa porta aqui, Zofia, ó. Zofia escada, Zofia escada. E a escada... Mata. Tem mais, né? Ó. Boa, senhor Gla. Gla. Obrigado, Roider. Não tô tão no solo. Ó, Germano, sua esquerda, final do corredor. Eu? É, por você, cara. Olha lá, ó. Já vai virado, ó. Ó, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Olha, olha minha camisa. Aonde que ele tava? Vai ter entrada no bomba. Nossa, agora que eu vi onde ele tava. É já ganha essa porra. Ah não, banir o pimpão. Tá bom, vou de jacal. Hoje, mano, vai. Ah, não. Não, vai, eu vou dizer de capeitão da cib. Não! Não, de vai de. Eu vou de Glaglá. Ah, achei que você. Oh, falei pra você ir de Termite ou de. Ibano, porque eu quebrava os bagulho da Twitch. O Rodrigo tá indo de Ibana. É aqui? Eu Oi? Saiu no vídeo, vai sair no vídeo hoje, mano. Eu falo no. Pau do gamerzinho de verdade. Vai me enviando. Eu não aguento, caralho. Eu vou lá embaixo. Estão lá embaixo. Ah, estão lá embaixo. Botaram um Thatcher aqui. Ih, começou o TK. Tão em choque, não tem aí. Mano, eu consegui driblar o bagulho, mano. O que, a aranha? Não, do... Do Thatcher. Thatcher não, do... Do Muzi. Sei lá, do outro lá não, que tem o... Do Muzi. Lá. Isso. Eu pulei aí... Roubou meu bagulho, desgraçado. Roubo mesmo. Filha da puta. Viado, filha da puta. Ixi, tem cara aqui na janela. Tem? Ó, tem uma janela aberta ali, ó. Cuidado. Acho que acertei um tiro de, na cabeça, mas o filho da puta não morreu. Eita, tomei tiro. Ó, o Glaglá tá mirando lá. Tem um cara aí, eu vi a, ele é amarelinho. Não fica na frente, Glaglá. Eu já matei, né? Não, matei não, mentira. Eu dei um tirinho e ele correu. O drone está pronto. Só que não. Eita porra! Que lagrato mordido! Meu Deus! Sai da frente com esse knock, The Dark. Eu tô mirando. Ai, ai! Ah, mentira! Olha onde ele acertou! Ah, ele tava lá fora! Ué, como é que não apareceu que ele tava lá fora? Eu devia ter ficado mirando ali. Que cuzão, mano! Tomou. Alô? Fica esperto que os caras estão saindo. Eu devia ter mirado lá, velho. Ter ficado mirando lá. Ó, fica esperto com aquela janela do andar do terra, hein? Vou de Glaglá de novo. Não, vai de Termite. Eu não gosto de Termite, eu quero de Glaglá. Gosta de Twitch? Não. Ai, tava tomando.
Que horas que o Matheus entrou hoje? Puta, agora deu, agora bugou essa porra. De manhã? Ah. É, eu sei, mas que horas? Não sei. Acho que hoje ele entrava às 11. Não. Precisamos encontrar a bomba. Não sei, sei lá. Não estão aqui embaixo. Meu Deus, travou essa porra. Estão lá em cima. No qual andar? O último. É. Olha lá. Aí mesmo. Filha da pum! Tá. 5 segundos. O seu drone achou uma bomba. Boa, Dedê. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative. Pagar seu robô, panda, mano. Destrói a câmera. Spawn kill aqui? Tinha. Twitch, galera, Twitch. Cara, eu joguei o bagulho. Tá susto, caralho. Entra lá e quebra aquele bagulho. Ah, sério, mano? O que, Dedak? Ah, o cara... Meu Deus, mano, que mancada, velho. Ainda eu falei, velho, foi mal, mano. Ele TK nele, mano. Ainda eu falei, foi mal. Ah, pelo amor de Deus, deixa ele morrer. Não, velho. Caralho, mano. Eu entro. Ai, ai. Esqueci essa porra. Aqui, tô tomando choque aqui. Vai, Germano. Vai, tem que olhar, caralho. Ó, tem... Aí, ó, tô falando, porra. Tem que olhar. Puta, você deu TK no amiguinho também? Porque deu TK no DD. Nossa! Nossa! Uma pinando. Depois dessa coroa é hemorroida. E eu fiquei com vermelho, não posso nem dar TK no filho da puta. Ah não, vamos ganhar essa desgraça. Ah, eu vou de capeitão da Cibele. Vou de Roman. Ticket League. Caralho, eu lembrei. O quê? Ticket League. Filha da puta. Que corretor, filha da puta. Coloquei Rocket, ele colocou Ticket. Acho que ele não conhece o que é Rocket. Vamos jogar Ticket League? Podemos jogar, ué. Você precisa utilizar seu drone pra... Não, não agora. Vai lá embaixo. Alguém vai lá embaixo? Eu vou junto com o Dedark. Eles não vão lá embaixo. Não, você sabe. Se eles ganharam, não vão mais lá embaixo. Volta, eles estão aqui em cima, ó. Tem Thatcher. Vai, Red. Não tem esses planos. 10 segundos pra inserção. Estão aí, só aqui embaixo, mano. Meu Deus, não move mais não, velho. Caralho, você falou aqui em cima, depois embaixo, quer resolver? Ô, burro, eu falei que o bomb tá nessa parte, só aqui embaixo. Ah, tá no térreo. Ah, dá... Mentira, janela, cuidado.
Janela, tem um mirando pela janela. Aí, ó, cuidado, tem a janela ali da entrada, perto da garagem ali. Tô mirado aqui. Essa mesmo. Essa mesmo, D. Mas ô João, cuidado com essa porta que eles sabem que você tá aí, eles podem te dar uma quebradinha e te matar aí, viu? Relaxa, é? Vai nessa. Dá volta, Dê, dá volta. Vai por cima e desce. Ai, trouxa. Boa. Isso, entra por aí. Cuidado, hein. Já vai mirado que os filha da puta pode ter um aí embaixo. Tinha uma Creuza aqui. Olha lá, você viu os tiros, né? Tá deitado. Nossa, filha da puta, dá nem, quer ver? Dá nem pra cruzar, mano. É, ele tá deitado. Tem um dispositivo de repulsão. Boa, tira logo do pé, senão você vai morrer. Tô recarregando! É, sai daí. Boa, dá a volta. Não, mas tem o VAR, né, pra ver. Cuidado com a direita aí na mesa. Calma, cu. Você não tem granola, nada pra jogar lá dentro? Não. Fudeu, agora é de arregaçar o cu. Puta, agora tá você sozinho, fudeu. Ai, que nossos aliados foram eliminados. Não, valeu. Quiser ir pro boquete livre? Não, vou mais. Quem foi na linha pro boquete? Hã? Não vou mais, não.